Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao canal no YouTube. Eu sou o Sousa Kobe e vamos ter mais um belo episódio de Infamous Second Son. Ora, estamos aqui com o Delsin e vamos começar então a história após ter livrado aqueles bairros todos. Vamos cá ver então o que é que nos surge. Homem das faixas, que patela, não achas? Há um bocadinho. Ih, espetáculo este tiro foi lindo. Já agora deixa-me matar aqui este caramelo. Pum! Ora, é deste lado da estrada. Ok, e sabes que é uma difamação inventada pelo DOP para que as pessoas tenham medo dos condutores? Chama-lhe o que quiseres, mas temos de o encontrar e descobrir o que sabe dizer sobre a Augustine. E absorver os poderes dele. Ok, está bem. E absorver os poderes dele. Investiga a cena de crime, ok. Vamos lá então investigar a cena do crime. Ui, que é isto? Nice! Poder muito louco. Uou! Bem, encontrei a vítima. Foi sem dúvida a obra de um condutor. É muito vistoso. Ok, preciso que tires algumas fotografias da cena do crime, mas envies. Tudo o que nos possa dar uma pista. Muito bem. As tuas feridas. Mas que poder é que terá feito isto? Tá. Rajada de fogo, lasers... Ah, um olhar louco. Que mata! Oh, meu Deus, eu não me importava nada de absorver um olhar que mata. Ah, mesmo que quem tenha feito isto seja um condutor primário, não sabemos se essa transferência de poderes funciona. Bem, se funcionar, a minha primeira vítima será quem se lembrou do nome Homem das Faixas. Tens mesmo de esquecer isso. Homem das Faixas... Bem... Ele deve querer que eu tire mais uma foto. Ok, vou enviar-te a foto, mas eu acho que ele fechou os olhos. É capaz de ter fechado, para sempre. Deixa-me verificar. Ok, o teu pai montou um cordão aí perto. Avisei a polícia de Seattle para se manter longe. Tem de ser, doutor. Eu vou investigar. Ora, ele diz... Para ir para o outro lado e vou eu. Ei, Red, eu vejo uma coluna do DOP a caminho. Muito do bem. Sim, é melhor ficar longe deles. Ou não? Bora, trepa isso como se não houvesse amanhã a Delsin. É provável que estejam muitos agentes do DOP por perto, talvez com ordens para atirar a matar. Ah, odeio interromper a conversa animadora, mas conseguiste encontrar a primeira vítima na tua base de dados? Não, nada. A vítima não devia ter cadastro. Pela cara dele esperava uma ou duas detenções de propósito de droga. Ok. Vamos descer para aqui. Uou, uou, uou! Isto assim não dá jeito nenhum. Jesus! Os meninos já têm rockets? Que é isso? Ah, então. Rockets não, meninos. Isso é muito injusto, rockets. Bem. E vem um. Toma, incha, porco! Tau! Chibatada!
Foste. Oi, oi, estás quase. Estás quase. Isso. Lindo, lindo. Sei que não estou a gostar disto. Está aqui muita ação para mim. Pumba. Xiii, patrão. Foste? Jesus! Foste? Vou cruzar. Foste? Tu vais agora. Ok. Vamos aproveitar que o gajo está assim e vamos já tirar este gajo daqui. Um pum. Oi, fiquei sem. Ora, pau. Chimba. Ora, vamos apanhar aqui mais fumo. Olhem só o brilhinho. Brutal. Ora, que ele vai fugir, não sei porquê. Epá, vêm uns gajos pesaditos. Devem ter aqui uns gajos mais pesaditos. Alta da pesada. Supostamente. Ah, não. Este já foi. Pum! Subi! Agora sou filho da mãe. Não, sou inimigo público. Ora, então vamos buscar aqui para este lado. Está aqui mais um caramelo. Estava perdido. Para cima do metro. Foi um tiro mesmo bonito. Papum. Jesus, esses gajos não morrem assim sem mais nem menos. Ah, então. Ah, pelo menos pensei que. Pronto, não sei. Bem, vou destruir estes carrinhos também, porque eu não gosto destes gajos. Não queres morrer? Azar? Isso! Nice! Acho que só sobrou para quê? Um ou dois, não? Sapinhas pelas costas. Pronto. Estão aqui dois, mesmo por baixo de mim. Foi e está para aqui outro. Onde é que vais? Está quieto! Não foge! Não mora o pai! Não! Ai! Está feito! Vamos tirar as fotografias.
Um bocado tipo inovador ou bizarro. É muito estilo. Ok, só preciso de... Deixa-me apanhar de cara e frio. Se não der muito trabalho... Epá, não dá muito não. Ok, vai a caminho. Espera pelas as feridas. Não é preciso, a cara foi identificada. É um traficante. Um cadastro enorme. Procura o material dele. Talvez explique porque é que o sniper o escolheu. Material dele, ok. Ok, material dele, está aqui. Nice. Ouça o gajo. Uou! Mas o quê? Ah, tu queres festa? Já, encontrei o sniper. Vou atrás dele. Tem cuidado! Espera, espera, espera! Vou afirmar neste sniper. Oh! Calma, calma, sou um de vocês. Aliás, um de nós. Quando o Carmel foi? Isso! Epá, tem calma! Eu não te vou fazer mal! Sobretudo se não abrandares! Fogo, acho que corre para graças! Seguir o caminho... Para! Deste... meio terrorista... ou condutor, como preferirem chamar... Apanhaste-o? Não! Ele fugiu! Depressa, tipo, mesmo muito depressa! Como um condutor, man! Que se lixe um olhar que é capaz de matar! Eu quero aquilo! Não sejas ganancioso! Ya, yeah, mas tem piada! Mesmo antes de cada tiro, o sinal de neon atrás dele ficava mais fraco! Deve ser a fonte do poder dele! Volta para o sinal e vê o que descobre! Ok. Estou a ir. Bem, tu devias ver o que é que ele faz, man! Ele usa lasers ou qualquer coisa assim... Era fixe ter um golpe assim e fumo quando chegar a Agostinho. Bem, primeiro temos de o encontrar. Ora, muito bem. Vamos lá. Ui! A Esparta! Ui. Uhul! Brutalíssimo. Ora, temos então okay, aqui cheguei. No esconderijo. Alguma ideia do que devo procurar? Tudo. Bem, descobrir quem é o sniper. Sobre o sniper, é que se trata de uma mulher. Espera, o quê? Ui, o sniper é uma mulher? É o sniper mais gaja que eu já vi. Mas o que é que isso quer dizer? Sei lá, está enfeitado com, sei lá, coisas de gaja. O nome Brand escrito na parede com uma letra de mulher. E é sem dúvida o covil de assassino mais bem cheiroso que eu já conheci. Ok. Envia-me fotos de tudo o que penses que pode ajudar. Ok. Então vamos lá enviar 4 fotinhas aqui para o nosso irmão. Quem será esse, Brent? Eu não sei dizer. As botas. Ok. Já percebi porque pensas que são sapatos de mulher. Yeah, são tipo tamanho negativo. Muito bem. Um assassino de série que lê Jane Eyre? Yeah, Jane Eyre é a versão feminina de À Espera no Centeio. Ora, muito bem. Ok, é provável que isso pertença a uma mulher. Yeah, como se soubesse. Mais alguma coisa interessante? Calma, estou à procura. Não vejo assim nada interessante. Se queres que eu te diga. Acho que isto conta como interessante. Ya, yeah, parece-me que sim. Interessante, podes crer. É improvável, mas se procurar isto na base de dados e cruzar com o nome Brent, pode ser que tenha história. Ou não. Ou não. Sabes, se tivesse... Vamos chegar por aqui com esta grande descoberta. Podia criar um espetáculo de luzes na sala de estar. Oh, estarias a usar os poderes para o bem? Este caramelo.
Bem pessoal, vamos chegar por aqui para este episódio. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito aqui no canal no YouTube. Basta ir no YouTube / CC Kobe, lá estarei. Subscrevam o canal. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta procurar CC Kobe. E vamos ficar por aqui. Para a semana vamos ter então mais Infamous Second Son. Não se esqueçam de deixar os vossos belos feedbacks e sugestões também, se assim pretenderem. Terei todo o prazer em responder. Para a semana cá estaremos para mais um belo episódio. Até para a semana, pessoal.